para trazer todos esses convidados, porque terão outros também, nós precisamos muito de patrocinadores. Só a Quarupi não dá. Então, a gente vai agora pagar o nosso boleto com os patrocinadores. Eles falaram que pagariam mais para a gente se a gente trouxesse os Ramonicats, então a gente trouxe. Posso acompanhar vocês? Por favor, Naná. Quem souber também aí da plateia, pode cantar com a gente. Vocês cantando, o cachê da gente sobe mais. Eles falaram, esse é o nome de merchandising. Depois de um sono bom, a gente levanta, toma aquele banho, limpa os dentinhos. Na hora de tomar café, é o café seleto que a mamãe prepara com todo carinho. Delicioso, cafezinho gostoso, é o café seleto, café seleto, café seleto. Só chegando. Então, agora vamos fazer pagar o outro boleto do outro patrocinador. Não adianta bater, eu não deixo você entrar. As casas pernambucanas é que vão aquecer o meu lar. Vou comprar panelas, lance cobertores, eu vou comprar. O inverno passar. E também tem um patrocinador que leva a gente em viagens, em tours. A gente tem patrocinador que nem existe mais, pessoal. Ah, tem também o restaurante vegetariano Contra Filé. Todos nos possibilitaram trazer muitos amigos. O próximo
é um grande amigo nosso, um grande parceiro, um grande músico, um grande cantor. Ele participava das domingueiras nos anos 70 e muitas vezes nós num palco, eles no outro, nós no Sunday, ele no Memphis. Com vocês, Dudu França! Boa noite. Não vou falar nada agora, não, porque senão eu começo a falar, não paro mais. Feelings. Nothing more than feelings. Feelings of love, teardrops rolling down on my face, trying to forget my feelings of love.